Seja bem-vindo ao canal CB Mania, o canal para quem é fã da lenda viva Chris Brown. Eu sou Leandro Cafes e está no ar mais um Crebrão Life para os fãs do melhor. Então já sabe, né? Aperta o botão em gostei e vamos começar. Nação de Breezy, vamos! O áudio falado por mim é em português e a legenda em inglês. Chris Brown attends the Maxfield LA Namias X Risinger Takeover event at Maxfield in Los Angeles, California, February 29, 2024. Chris Brown was super stylish at the opening of the clothing store, super smiling, and showing a lot of sympathy. Breezy loves fashion very much and is always present at events related to fashion, in addition to being the most stylish singer of all. Did you like Breezy's style? Leave your answer in the comments below. It's amazing to see Chris Brown so well. He has already announced that he will go on tour in the American summer, to the joy of all Team Breezy. Chris Brown informed that he will announce the date and locations of his tour 11/11, soon. We will inform here when he announces. Team Breezy always, the best fans in the world, loyalty always. Long live, Chris Brown is a great living legend. One of the best of all time, has a loyal fan base. Messed with CB Team Breezy goes on top. Olha só essa incrível tatu que um fã do Chris Brown fez. Ficou simplesmente incrível. Veja a seguir. Faça stream do novo álbum do Chris Brown, o 1111. Vamos, Team Breezy! Vamos! Como é bom ser Team Breezy, fã dessa lenda viva chamada Chris Brown. É simplesmente demais. Assista outros vídeos para ajudar no crescimento do canal. Vamos nação Team Breezy! Se você gostou desse vídeo, já sabe, aperta o botão em gostei e compartilhe em suas redes sociais. Se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê? Se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos sobre Chris Brown. Os melhores conteúdos sobre o lendário Chris Brown é só aqui no canal CB Mania. Como é bom ser Team Breezy, fã dessa lenda viva chamada Chris Brown. É simplesmente demais. Quando a nossa inspiração vem de Deus, não tem nada que nos impeça de viver o melhor dessa vida.